Só no alongamento? Só no alongamento aqui, rapaziada. Sem andar de skate já faz o quê? Uma semana, duas, mais ou menos? Aí, ó, a gente falou que a gente queria vir aqui no Largo, muito tempo que a gente não vinha, ó. Pista vazia, só três kids, que estão com o nosso skate ali andando, inclusive. E aí, vamos dar um rolê matinal aqui. São o quê? 10 horas da manhã? São 10 horas da manhã agora. 10 horas da manhã agora. A gente não tinha colado antes no Largo também, porque a pista tava fechada. Mas agora abriu e, cara, achei maneiro. Quando a gente chegou, tinha o pessoal monitorando temperatura, passou álcool em gel na nossa mão. Então, tipo assim, pô, aqui tá bem seguro. Porque lembrando, rapaziada, a pandemia não acabou. Eu sei que a gente acostuma voltar com a rotina e tal, usar máscara é um saco. Mas, cara, agora tá vindo essa segunda onda aí, o negócio tá perigoso. Pelo menos aqui em Niterói também tá voltando forte. Não é que não acabou, é que piorou. É. Ficou pior do que tava. Mas, pô, a gente acaba relaxando, eu entendo. Tipo assim, pô, é muito fácil acostumar a voltar à vida normal, tá ligado? Tipo assim, pô... Tirar, né? Porque tá só você aqui. Porque, pô, a gente entende também que é muito fácil acostumar com a vida normal, porque você sempre teve essa vida. Aí do nada você não pode encontrar com mais ninguém, não pode sair, não pode fazer nada, tem que estar de máscara sempre. E aí você começa a acostumar a não fazer essas coisas, né? Que é a sua vida normal. Mas aí quando você vê, você tá, tipo, quebrando várias coisas que você precisaria estar fazendo, né? Às vezes você nem percebe. Voltou aí pra aniversário, pra churrasco. É, mas ó, rapaziada, usem máscara, tá? Cheguei agora só pra falar aqui com vocês. Mas hoje o videozinho vai ser bem um vlogzinho, né, não, Ivan? É. Conversadinho, tentar umas manobrinhas. Tentar as manobras que a gente não manda há um tempo também. Tem um tempo que a gente não anda aqui, pô. Desde o começo da pandemia, eu andei aqui uma vez só. Eu também. Não consegui andar outra vez. Então o videozinho hoje vai ser bem conversado, vlogzinho maneiro pra vocês, né, não, Ivan? E um rolezinho de boa. É isso, vamos aquecer aqui e ver o que que sai. Bem chilling. Ontem choveu, então tem umas pocinhas aqui na pista. Mas nada demais também, mas vou dar uma secada. Aqui, ó. Só dar uma espalhadinha, ó. Daqui a pouco ela seca. Aí, Ivan. Eita! Primeiro flipinho do dia não deu muito certo, não. Já andou de skate antes? Sim. É. Vai lá, fica nervoso não. Opa! Arrumei os ajudantes aqui pra espalhar a poça. Pede pra trabalhar. Aqui é serviço completo, ó. Pô, acabei de agarrar num negocinho desse aqui. Caraca, eu voei longe, né? Tirar isso daqui. Aí a pista vai ficar limpinha. Então vamos andar? Vamos. Aí, enquadrei minha rodinha, acho que foi antes de ontem. Dando um 270 assim, caí de lado, mano. O skate só foi assim, não tinha nem como. Então tô de tratorzinho hoje. Mano, mó barulhento o skate. Verdade. Será que dá pra ouvir? Tá. Deve dar, tá, vai dar pra ouvir nas linhas, né? Tá bem sutil. Não, mas, pô, incomoda muito. Quem tá no skate sente muito, incomoda muito, cara. Mas vou fazer uma linhazinha de aquecimento. Mano, a gente chegou aqui, esse caixote estava enferrujado. Ainda dá pra ver, ó. Mas, caraca, o negócio estava largado, mano. Acho que não tinha muita gente andando. Tá muito enferrujado. Então tá agarrando muito, mano. Tem que dar uma desbloqueada nele. Fazer uma linhazinha na transição agora? Vamos. Vou rodar aqui, ó. Vou passar aqui. Aí depois vou passar aqui. E aí vou lá no corrimão depois. Do nada os caras tiram um wall ride aqui.
Eita, cansei, hein? Aí, andar de máscara tá difícil. Rapaziada, ó a dica. Essa máscara aqui tem que lavar todo dia. Qualquer máscara de pano tem que lavar todo dia. Senão ela enche de saliva, enche de suor e você não consegue respirar direito. Então fica a dica aí. Eu usei essa máscara um dia, não lavei e tô usando hoje. Qualquer máscara de pano vai ser assim. Então lave sua máscara todo dia. Ainda aprendi manobra nova. Tá vendo? Ai, tá chegando perto de meio-dia. O sol tá começando a aparecer, ó. Que isso, tá quente, hein? Pra caramba. Nossa, vou tentar uma linha naquele cotovelão lá. Mó tempão que eu não ando. Tô acostumado com o cotovelo da pista, que é um pouco menor. Aquele cotovelo ali, o negócio é grande. Aí vou tentar um flip de back ali e vou ver se eu volto e mando alguma coisa no caixote. Fazer uma linhazinha. Demorou. Aí, dando uma descansada aqui na sombra, porque o sol tava nublado hoje. Chegou o sol agora, matando todo mundo. A gente tá na sombra aqui, descansando um pouco. Estou sem máscara, mas é porque, ó, a pista tá vazia. Tem ninguém. Aí tirei a máscara pra respirar um pouquinho melhor. E aí é isso. Vamos ver se rola mais alguma coisa aqui, mas o sol tá meio que opressor. Olha o boné. Caralho. Só de hoje. Eu suei, o sol secou. Virou um tie-dye. Peguei. Que doideira, tá muito quente, mano. E rapaziada, só pra lembrar, deixa o like aí pra gente, deixa um comentário aí pra dizer o que você achou do vídeo, o que você espera de conteúdos aqui pro canal, inclusive pra 2021, que tá chegando já, o ano tá acabando. E é isso, vocês têm mais ideia de alguma coisa pra mandar aí? Eu nem sei. Eu tava tentando um fake flip de front ali, eu até acertei algum, mas eu acertava, chegava no manualzinho ali muito cansado, falei, quer saber, vou mandar só um fake olhinho de front mesmo, vou deixar o fake flip de front pra depois. Então, agora a gente vai filmar uma parada pra Rox, a gente vai até botar aqui no vídeo como é que ficou, que é tipo um videozinho pro Instagram. Aí, ó, eu botei esse tênis aqui, ó. Muito maneiro, na moral. É aquele que a gente tem usado mais, que é o Tempos. Na moral. É muito bom, cara. É muito bom. Ele, essa borrachinha dele é mais alta, eu sempre falo isso, né? Mas essa borracha sendo mais alta pra flipar, cara, é muito melhor, na moral. Gruda muito. Aí, até então, eu só usei o preto e branco. Esse aqui é azul vermelho com essa barrinha branca aqui. Cara, elegante. Elegante, gostei. Gostei pra caraca. Me achei estiloso. Rapaziada, no site da Rox, a gente tem cupom de desconto de 15%. Qual que é o cupom? SKTBR15, que é mais fácil que isso. Tá vendo? Autoexplicativo, SKTBR. SKTBR15, pra você ter 15% de desconto em todos os produtos lá do site. Inclusive esse tênis aqui que tem lá. Então pode ir lá. Então, rapaziada, eu acho que eu vou fazer a última linhazinha aqui, cara. Tá muito quente, tipo, tá impossível aguentar. Então eu vou mandar uma no corrimãozinho, vou mandar uma transição também e uma na escada. Vou ver se sai mais alguma coisa depois, mas, cara, eu acho que vai ser só essa linha mesmo. Cheio de fome já, 1 hora da tarde, que isso. É. Chegamos aqui cedinho, mas vamos aí tentar a linha, depois a gente vê o que rola. Tive uma ideia, não sei se é uma boa ideia ou uma má ideia, mas se eu acertar vai ser legal. Vou tentar um flip de back aqui na escada. Vou tentar alguns, vamos ver, tô mortão já, mano. Aproveita que o sol foi embora mais ou menos. É, o sol tá indo embora, mas a chuva vindo também. Ixi. Então vou tentar um flip de back aqui, ver se rola. Fazer um mini até acertar, será? É. Vamos aí. Até morrer? É, até morrer isso.
Rapaziada, finalizando o rolê aqui então. Rolê intenso! Meu Deus, mano, mortinho. A gente sempre anda de manhã quando vai gravar, só que a gente não é acostumado a andar de manhã, então dá aquela leseira, né? Dá uma pequena leseira. Eu gosto, que o dia rende, pô. É, chega em casa, tem o dia inteiro ainda, é. Caraca, bonzão. É bonzão, o rolê foi bom. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de deixar o like aqui pra gente, por favor. Se você for novo aqui, ou não for inscrito ainda no canal, assiste os vídeos e não é inscrito, se inscreve aí, por favor, custa nada, é só clicar no botãozinho. Ajuda a gente a chegar a 1 milhão aí. É, tamo quase batendo 900 mil inscritos, rumo a 1 milhão também. Então, até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto. Valeu.